Olá, discentes da disciplina de Introdução à Extensão Rural. Vamos trabalhar nessa nossa videoaula sobre a formação de comunicadores rurais. Primeiro, verificamos o que significa um discurso ecotecnocrático, como que funcionam as raízes do neoliberalismo dentro da agricultura familiar e como que isso pode interferir nos saberes tradicionais. Bom, vocês chegando aqui sabem, tem uma ideia já da bibliografia que nós estamos trabalhando em aula. E nós temos como base o texto do Francisco Roberto Caporal, que fala sobre como que a extensão rural pode ser uma importante arma educativa, arma não, mas um importante recurso educativo para essa nossa transição agroecológica, tá? Para cuidar das transições ambientais, dessas questões de inclusão social, especialmente quando requer ações educativas. Então a extensão rural, ela é mais uma ação pedagógica, digamos assim, dentro da agroecologia. Nós temos aqui um primeiro panorama urbano do mundo. Vocês podem observar ali nas áreas que estão mais escuras, onde a pequena propriedade, ou seja, a agricultura familiar é predominante. E nós temos em azul claro, onde os latifúndios são predominantes. Ah, então nesse meio termo ali nós temos várias dimensões de produção latifundiária. Olha que o azul escuro ali no mapa significa muito grande, mais de 50 hectares por propriedade per capita, significando uma difícil distribuição da terra, precariedade da reforma agrária. E aqui uma cena tradicional do Mato Grosso, uma cena tradicional, isso é na fazenda, uma fazenda gigantesca de produção de soja, onde o maquinário, a tecnologia, a tecnocracia domina a produção monocultora para criação de commodities para exportação. Ah. Nós vemos então que nesse processo a extensão rural ela é muito mais técnica, muito mais formativa, tecnológica, enfim, sendo que a maioria das roçadeiras, das colheitadeiras são movidas por satélite. Então aqui esse tipo de extensão rural ela não nos cabe. É uma extensão rural que veio da Revolução Verde, uma revolução que foi extremamente prejudicial para as nossas terras. E nós temos um modelo de produção que ele é insustentável. Primeiro porque privilegia a monocultura de grãos, de commodities para o mercado externo. Ou seja, fazendo renascer aquele pacto colonial em que esses países ditos subdesenvolvidos forneceriam então alimento e matéria-prima para os países industrializados. Isso gera uma exaustão da terra e dificuldades econômicas e uma concentração da terra na mão de uma oligarquia agrária, ocasionando aí o êxodo rural das pequenas famílias do campo. Nós, como comunicadores da agroecologia, como comunicadores dessa nova extensão rural, nós entendemos que o paradigma materialista da Revolução Verde ele é perverso. Ele é perverso porque ele favorece o latifúndio e desfavorece as comunidades tradicionais que estão produzindo salada, tomate, alface, produtos de consumo imediato, de alimento, e não de grãos. E aí nós temos... Quando você come as verduras, né, você também usa essa máscara, né, uma charge interessante de observar, porque o veneno, os agroquímicos são largamente utilizados em larga escala no latifúndio justamente para prevenir o que eles chamam de pragas, que nada mais é do que o meio ambiente tentando se reequilibrar. Então essa atividade extensionista ali na Revolução Verde, ela foi um programa materialista para obtenção de lucro e para fornecimento e abastecimento das grandes metrópoles da metade do hemisfério norte. Então criava crédito bancário e aí endividava o pequeno produtor a ponto dele se ver obrigado a vender a terra para esse grande latifundiário. Então nós temos um sertão agreste versus uma agrofloresta. Surge então o milagre das mudas. O que, que significa isso? Que todos os biomas brasileiros são extremamente importantes e cada bioma tem sua forma de se regular com as suas matas e suas florestas. Mesmo o agreste, o sertão mais seco, ele tem condições
de se esverdear na primavera e na época das monções, justamente para promover frutas, alimentos, e essas mudas podem ser manejadas em sistemas agroflorestais, fazendo com que a população consiga criar produção agroflorestal em suas propriedades de terra, entendendo a terra como um importante meio de produção, que é através dela que todos obtêm o sustento. E a agrofloresta, os sistemas agroflorestais são pequenos ecossistemas que conseguem se autorregular através de controle de mudas, controle de sombreamento, controle de iluminação, para que em determinadas épocas de sazonalidade do ano se haja então uma produção específica. Essas aqui são técnicas de sombreamento para verduras, no caso, para evitar a queima, cercadas de da floresta de frutíferas. Isso tudo vem dentro de um processo de conscientização, no sentido de que nós promovemos também o consumo consciente. Então existe uma série de preconceitos quanto à produção agroflorestal. Um deles é que nós preferimos mexer com esterco, preferimos mexer com nitrogênio que encontramos, por exemplo, na titica de galinha. E isso significa que o produtor agroflorestal, entre aspas, nesse estereótipo criado pelo latifundiário, de que o produtor agroflorestal ele fede, ele tem um mau odor. Por quê? Porque a matéria orgânica ela é assim, ela é fruto de uma decomposição que libera um cheiro. Então nós cheiramos a uma produção orgânica. E isso, na visão do agronegócio, é extremamente complicado, porque eles percebem como microprodução, não em larga escala, e que não seria o suficiente para alimentar então as grandes metrópoles do mundo, o que é um erro, um equívoco, um erro crasso, justo que é na união dos pequenos agricultores que nós teremos maior rentabilidade, digamos, alimentar e segurança alimentar. Por isso a precificação dos produtos da agricultura familiar. Então, o que, que nós temos nesse processo? Um individualismo, desconfiança e falta de associações de produtores, justamente por medo do agronegócio, do latifúndio. Uma falta de recursos humanos ou de cobertura no trabalho. A grande maioria das famílias agroprodutoras e agroflorestais não tem previsão de leis trabalhistas, isso é muito complicado. Nós temos uma resistência à mudança e à adoção de tecnologias por parte dos produtores, mesmo sendo uma tecnologia, uma biotecnologia, uma descontinuidade das políticas e projetos de desenvolvimento, e aí uma série de outras questões que envolvem desde o estereótipo, preconceitos sobre o baixo nível de instrução dos produtores, dos agricultores. E sabemos que o saber tradicional ele é muito superior, né? Ele leva em consideração o calendário astronômico, a sazonalidade, enfim. Então nós temos o que filosoficamente chamamos de humus e o ethos. O conceito de humildade, que vem de humus, aquilo que é fértil, aquilo que faz crescer. E o ethos, que é o conhecimento tradicional, conhecimento adquirido. Observem que ethos é a mesma raiz terminológica da palavra ética e cultura. E aí, nessa palavra cultura, deriva também o cultivo, a experiência do cultivo. Essa larga experiência do cultivo, ela vem justamente dos mais velhos, das pessoas que têm uma maior experiência em lidar com a terra. Para isso, nós não podemos nos restringir ao conhecimento tecnocrático, cientificista, materialista, mas também agregando a ele um conhecimento acadêmico, um conhecimento científico, no sentido de experienciar, viver a plantação, viver a natureza, sentir os aromas, os cheiros, acampar, morar com o produtor, para entender qual é a racionalidade nesse processo pedagógico. E aí a própria Emater está envolvida com uma série de elementos, principalmente a terra preta, a organização, o cultivo de agroflorestas e como que isso pode significar em termos de produtividade, não de produtivismo,
mas de capacidade produtora, usando todos os espaços disponíveis. E aí, claro, nesse sentido, nós temos que trabalhar com essa questão de desenvolvimento. Eu, particularmente, acho estranha a palavra desenvolvimento, porque ela tem um prefixo chamado desenvolver, ou seja, desenvolver, desarticular o envolvimento. Mas que, na verdade, faz muito sentido na transição agroecológica, porque é justamente isso que queremos atingir, ou seja, uma evolução da transição até que ela consiga atingir um equilíbrio ecológico e agroecológico em que a alimentação se torne sustentável. Isso é uma discussão que vem do século XVIII com os iluministas, enfim, Thomas Malthus, sobre a progressão geométrica ali da demografia humana no planeta, onde um dia nós teríamos tantos habitantes que não haveria alimento suficiente para todos. O que, na verdade, hoje, com os estudos agroecológicos, tem se mostrado extremamente errado, porque no momento, ou a partir do momento, que o agroecólogo, enquanto extensionista rural, consegue digerir essa ideia com o produtor de que a natureza ela pode nos fornecer de maneira equilibrada uma saúde agroflorestal, uma saúde na segurança alimentar, nós estamos, na verdade, desenvolvendo um processo de regeneração da Terra, de regeneração do planeta Terra. É um caráter educativo e transformador, baseado em metodologias da aprendizagem e ação participativa. O que que significa isso, pessoal? Essa prática social ela vai muito além da teoria ou da verborréia de garganta, citação de vários autores, uma vasta erudição, aqueles aspectos do ego, condicionados ao ego, em que um cientista ele tem uma vasta erudição, aí ele cita vários autores. Não, essa extensão rural agroecológica ela parte da escuta, e de uma escuta de convivência, onde eu escuto e convivo, e aprendo vivendo. Por isso ela é mais demorada, ela é mais suscetível a críticas, enfim, mas ela é extremamente eficaz, porque ela já, na sua engrenagem, ela já tem como prioridade o respeito aos saberes tradicionais, o respeito ao cultivo tradicional, o respeito à vida, aos tipos de poda consciente, não da poda predatória ou poda drástica, mas ela tem uma série de elementos que são ajustados no sistema cultural das pessoas justamente para facilitar esse manejo. E como resultado, nós temos uma variabilidade muito grande na produção alimentar, desde tubérculos, cucurbitáceas, frutíferas, enfim, piperáceas, uma série de outros cultivos que são importantes para a comercialização. E são extremamente saudáveis, porque vem de um solo vivo, vem de uma terra preta viva, uma terra preta aromática, uma terra preta que é mobilizada por uma série de micro-organismos e de nutrientes que é passado para esses alimentos. É importante não confundir alimentação orgânica ou produção orgânica com agroecologia. A agroecologia é um conhecimento muito maior, na verdade, é um paradigma hoje que veio para combater e confrontar esse paradigma materialista em que as frutas, as plantas, os alimentos produzidos no campo não têm energia. Eles têm energia e eles são responsáveis pela vitalidade do nosso corpo. Então a agroecologia traz essa noção da riqueza energética, da riqueza de fonte salutar dos alimentos. E essas mudas, elas transformam o mundo. Transformam por quê? Porque no momento que eu planto uma árvore, no momento que eu tenho um sistema de plantio agroflorestal, eu tenho acesso a uma série de outros elementos importantes, vivos, que fazem com que os próprios microecossistemas agroflorestais se reequilibrem com os seus vizinhos, aumentando, inclusive, a biodiversidade, a umidade e regulando o clima. E isso nos vem de Paulo Freire, quando nós entendemos como metodologia participativa da extensão rural, não pode ser minimizado, porque é um problema filosófico. O grande latifúndio, a grande produção de agronegócio, de commodity para exportação, ela tem predado, ela tem destruído os nossos solos de maneira irreversível.
Claro que sabemos que com o tempo isso pode ser curado, mas é imprescindível que se entenda isso como um problema filosófico, mundial. Então, o extensionista rural seria um educador do campo? Eu acredito que sim. E essa parte pedagógica, ela está no convívio, na experiência, aprender vivendo, onde o próprio educador, ele é um aprendente, ele é um aprendiz. Ele está sempre disposto ao diálogo, aberto ao diálogo e, claro, aberto a situações que vão levar ele a conhecimento específico. Porque pensem na formação de uma agrofloresta, de uma produção agroflorestal. Cada uma delas é específica do seu nicho ecológico. Cada produção agroflorestal vai ter as suas especificidades. E aonde entra o educador do campo é justamente perceber essas sensibilidades, se articular com o produtor para alcançar um nível de produção que tenha uma rentabilidade, que forneça uma renda, isso é muito importante, uma precificação, mas que acima de tudo conscientize para a importância do meio ambiente e da conservação do ambiente natural. Então, o respeito às diferenças, o respeito à opinião do outro, o respeito à diversidade étnica, ele é fundamental. Porque retirando o juízo de valor sobre essas noções de como se produz uma agrofloresta, nós temos então o quê? Nós temos um trabalho cooperativo, colaborativo e sistemático, onde cada um de nós faz a sua parte e ali entendemos que isso é um bem maior. Nós temos várias políticas nacionais de alimentação escolar, o PNAE, que tem como prioridade recolher os recursos, recolher os alimentos dessas atividades. A compostagem. A compostagem é um milagre da natureza, né? O pessoal sempre reclama das moscas. Ai, como tem mosca, e mosca, não virei mosca. O pessoal reclama das moscas. Mas a mosquinha, ela é importante. A mosca, ela é o principal agente decompositor, digamos assim, da matéria orgânica, as larvas. Nós temos o piolho de cobra, nós temos vários outros animais que decompõem essa matéria orgânica para que ela possa formar um lastro orgânico para que se possa plantar. As composteiras, então, são muito importantes. E entender a compostagem, o sistema de compostagem é um sistema educativo. Porque não basta dizer que é importante, que é bom, que é legal. É sempre necessário para o educador, para o extensionista rural, demonstrar exemplos efetivos de que aquele solo nutritivo, de que aquele solo orgânico, ele é fundamental para a saúde da planta, para a sustentabilidade, inclusive, dos ciclos de água, de carbono, de nitrogênio. Então, isso é muito importante que se mostre efetivamente como é que funciona o processo. E educar para a transição agroecológica é sim, porque como o planeta todo passa por um processo de regeneração, visto de que suas terras que serviram para algum negócio, e desde a época medieval, a grande fome feudal, já se vem presenciando, ou já se vem observando, o próprio Clube de Roma percebeu que as terras agora elas estão limitadas, assim como as águas dos rios que estão poluídas. Existe um processo de limitação sobre os recursos do planeta. E a terra é um deles. Existem terras que foram desertificadas, por exemplo, aqui no Rio Grande do Sul, que não há mais condições de plantio e que precisam passar por uma transição agroecológica, com um processo de recuperação de área degradada que são caríssimos e impensáveis, mas que vão ter que ser discutidos. Porque imagina se uma boa parte do Rio Grande do Sul se desertifica, né, o Pampa. Nós vamos acabar perdendo uma parte da nossa produção, capacidade produtiva da terra. Então, entender esse caráter educativo e transformador, baseado nessa metodologia, ela precisa ter princípios teóricos bem claros, bem objetivos, que tem como principal objetivo a recuperação ambiental do planeta. O aumento das florestas, o aumento da capacidade produtiva. E isso as tradições indígenas, por exemplo, brasileiras, conhecem há milhares de anos. A técnica da coivara, por exemplo, onde uma clareira é aberta, é queimada para conseguir carbono para o solo, depois ela é recuperada com os processos de regeneração, foi o que acabou transformando a floresta amazônica num grande jardim antrópico,
com vários e vários capões de castanheira, enfim, que foram manejadas pelo homem, pelas comunidades pré-cabralinas no Brasil. Isso tudo tem que passar por um processo de diálogo. Por isso que nós chamamos sempre a educação, a extensão rural, como uma educação dialógica. Ela passa pelo diálogo. Porque por mais que o extensionista rural entenda a agroecologia como um meio seguro para o desenvolvimento sustentável, existirão múltiplas vozes questionando, elaborando, trabalhando numa dinâmica sem fim. Isso aconteceu com os ciganos que avançaram das cruzadas durante a Idade Média, onde os sarracenos orientaram os reis medievais, os nobres medievais, a adubarem a terra, que era uma técnica desconhecida até então na França feudal. E aí os sarracenos orientaram os templários e a ordem da Calatrava a adubarem a terra para saciar a fome da população. E com a adubagem, o esterco orgânico, os cavaleiros da Ordem de Calatrava perceberam muito nitidamente que as abóboras nasciam e cresciam com mais viço, mais exuberância. Foi aí que a adubagem artificial tomou conta, então, e se tornou sendo uma realidade mundial. Mas nós temos uma diversidade de formas de adubar essa terra, de adubação verde. Então, a ideia é evitar danos ao meio ambiente, mas promover condições para um desenvolvimento sustentável, rural. Nós tivemos vários programas nacionais, hoje extintos, infelizmente, mas o Programa Brasil Agroecológico é um programa justamente que beneficia famílias de baixa renda, famílias de minifúndios, de médio fundos, a sua produção agroecológica, para que isso caminhe de uma maneira, foi largada a semente lá no passado, para que no futuro nós tenhamos uma melhor qualidade de vida. Isso vem da infância, claro. Esse processo educativo, ele precisa ser feito tanto com os agricultores, agricultoras, mas em especial com as crianças na escola, entendendo que essa extensão rural, os meios de plantar, os meios de cuidar do solo, são os meios de reprodução da vida. Sem esse sistema, sem esse conhecimento, nós não temos como reproduzir a nossa segurança alimentar, a não ser comprando industrializados e manufaturados que provêm de grandes multinacionais do hemisfério norte, o que nos torna dependentes economicamente. E para isso, nós já temos uma grande parte da parcela estudantil brasileira trabalhando e com projetos agroflorestais na escola, preparando mudas, composteiras, separando matéria orgânica para essa compostagem. E não podemos dissociar isso do enfoque científico, porque a ciência, como base epistemológica, ela vai pensar numa produção que vai entender o que é melhor para cada comunidade. Vai associar agronomia, ecologia, sociologia, física, economia, comunicação, história, educação, antropologia, todos num mesmo complexo, com o objetivo de alcançar a transição agroecológica, para que se consiga acessar agriculturas mais sustentáveis. Por isso que ela é ciência. Ela vem da tentativa e erro. Ela vem da experiência, do acerto, do equívoco, da correção. Por isso que ela não pode ser arrogante. Ela tem que ter um enfoque científico, porque ela tem que, dentro desse paradigma, saber quando um sistema agroflorestal é melhor, ele é recolocado naquele espaço. E aí, claro, a comunidade toda vai se apoderar ou se empoderar desses termos para que possa produzir seus alimentos em hortas orgânicas, hortas comunitárias, e que consiga entender esse processo como um processo vital, de vital importância nas comunidades. Isso não quer dizer, claro, que esteja restrito a áreas urbanas. Isso vai estar nas colônias de descendentes de imigrantes alemães, como o caso aqui de São Lourenço, vai estar dentro de comunidades quilombolas, de comunidades indígenas, justamente porque existe uma escala de participação dentro dessa caminhada, digamos assim, né? A primeira é, sem sombra de dúvidas, sair da passividade,
Depois nós temos fases ali de informação, as fontes de informação, consulta, participação, incentivo de materiais, a participação funcional, que é aí onde entra o planejamento. Partimos para uma participação interativa e depois a própria autogestão daquele processo de produção agroflorestal. Então, tanto o discurso quanto a prática permitem identificar o papel da extensão rural como um modelo bem capacitado para levar os produtores rurais a uma dinâmica de sociedades de mercado. Porque nada disso seria útil se nós não entendêssemos que nós vivemos num sistema capitalista, num sistema que consome, que precisa comprar. E aqui eu trago um detalhe muito importante para que a gente possa refletir, que hoje 0,3% da população brasileira, ou seja, os mais ricos, os milionários, são os que podem comprar toda a alimentação orgânica, agroflorestal, agroecológica. O restante da população mais pobre não tem acesso ao alimento orgânico. Qual é a alimentação dessa população mais pobre? Ela vai até o bar, vai até o mercadinho do seu bairro e compra bolachinha recheada, e compra os alimentos ultraprocessados, e não tem acesso. E quando compra uma banana também de agronegócio, compra uma fruta também provinda do agronegócio. Ela não tem acesso ao orgânico. Quem tem acesso ao orgânico é uma aristocracia burguesa, pós-industrial, que consegue ir nesses grandes mercados que são caríssimos, né? Grandes mercados, supermercados que são caríssimos, e lá comprar o orgânico. Então nós temos que ter bastante cuidado, porque a ideia da transição agroecológica é justamente ter uma segurança alimentar para comunidades com vulnerabilidade social e que precisam da sua produção preservada. E isso vem de várias conversas partem da sustentabilidade da vida, né? Nós chamamos de agroaterra, agroextensão rural. E aí vem uma série de outros elementos filosóficos, como o nosso papel no planeta, o que precisamos fazer para melhorar a nossa sustentabilidade, quais são as nossas relações com o meio e com o outro, o que é o ego, o que é a vaidade, a presunção, a pretensão, quais são os caminhos para conversar com o agricultor sem que ele se sinta invadido na sua cultura. Isso é muito importante de compreender. E aí nós vamos partir para o ataque, digamos assim. O que, que são os complexos agroindustriais, né? Os insumos químicos? São grandes, né? Vocês estão vendo ali uma sede de uma indústria monocultora e um vasto deserto verde e totalmente intoxicado, agroquímico, com moléculas extremamente complexas, inclusive que se sabe que causam modificações genéticas. São grandes lavouras. E o descarte desse material, por mais que existam leis que regulamentem o descarte legal do veneno, do agrotóxico, a gente sabe que a grande maioria do latifundiário rico, ele vai descartar isso, vai queimar isso em algum lugar, algum incinerador, largando poluentes no espaço, enfim, na atmosfera, ou vai simplesmente enterrar, jogar fora, botar no lixo comum. E aí, claro, aquela senhora que está morando do lado de um complexo industrial, vai acabar tendo sua água poluída, porque ela não tem culpa, não, ela não tem acesso ao debate para poder falar as verdades, dizer, olha, pô, eu uso essa água desse poço para poder irrigar minha plantação, para poder lavar minha louça, para poder beber. Só que percebam que nesse sistema onde a terra é o modo de produção, haverá uma apropriação muito grande do braço armado do Estado em proteção ao latifúndio, impedindo que esse pequeno produtor tenha acesso, inclusive ao debate de que esse veneno é proibido. Mesmo que seja legalizado, ele é extremamente prejudicial. Eu relembro vocês que na década de 80, quando andávamos de carro, os vidros, né, os para-brisas ficavam cheios de bichinho grudado, cheio de moscas, mosquitos ali espatifados no para-brisa do carro. Hoje vocês podem andar em qualquer horário por estradas do interior que os insetos já não se esmagam no vidro do carro. Isso é uma evidência muito clara de que a molécula está no ar, a molécula do pesticida, ela é muito resistente e ela vai acabando com a biodiversidade, inclusive dos nossos insetos polinizadores. Então, aqui está dividido o país, o nosso Brasil.
nos seus sistemas de produção, em grãos, policultura, monocultura, pastagens, floresta e extrativismo. Nós temos uma divisão no Rio Grande do Sul bem clara ali entre as pastagens, né, e a produção de grãos e a policultura. Extrativismo na Amazônia, enfim. E aqui, os insumos. Insumos que, na verdade, podem ser denominados das mais variadas formas possíveis, por exemplo, como sanitarizadores, biobotânicos, como outros. Mas nada vai mudar a importância da vida no solo. Sabemos que boa parte desses pesticidas, adubos e fertilizantes matam os micro-organismos componentes no solo. Nós vemos isso muito claramente nas áreas de terra preta de índio, terra preta indígena, dos sítios arqueológicos, onde aquela camada preta ela é rica em colágeno, em polifenóis, em um nitrogênio, nitratos, enfim, moléculas complexas de carbono, na qual não está presente na lavoura. Aqui nós vemos o senhor com pouquíssima proteção, só está com uma máscara de pano ali, sendo exposto ao pulverizante extremamente tóxico numa lavoura de arroz. Isso causa a mortandade de boa parte da mão de obra trabalhadora no meio rural, porque provavelmente esse senhor é um senhor que provém de família pobre e vai ter que trabalhar aplicando esses pesticidas. Grande parte da oligarquia burguesa, da grande elite agrária, não vai para o campo aplicar veneno, porque eles sabem do risco. Então essa grande expansão de áreas cultivadas, eu não vou dizer que não. O latifúndio, monocultor, agroextrativista, ele precisa desses da agroquímica. Precisa, porque imagina, ele está totalmente desequilibrado. É um deserto verde, onde ali não existe um predador natural das larvas, não existe, das larvas que consomem as folhas, não existe. Então é lógico que vão ser necessários esses insumos. Tá? E para isso nós encorajamos sempre a criação, né? É complicado falar isso, mas a matéria orgânica, inclusive os nossos dejetos, a própria putrefação das folhas, decomposição, tudo aquilo que apodrece e todos os animais, os organismos que ajudam nessa putrefação, são extremamente importantes para o equilíbrio do ambiente. Bom, aqui nós temos o exemplo indígena da pimenta, a pimenta tipo chiquitaia, uma pimenta baniwa indígena, em que ela basicamente se autorregula no ambiente. Ela basicamente elimina os competidores, as ervas competidoras, e ela consegue se proteger dos insetos, justamente porque ela está em consórcio com plantas que conseguem proteger ela, enquanto ela também protege essas plantas. Isso é um saber tradicional amazônico dos povos amazônidas que nos chegaram por jardins antrópicos até os dias atuais. Olha a importância da antropologia e da arqueologia. Então, nesse processo, a agroecologia ela traz esse conhecimento para o debate público. Então, nós temos um valor que está no cuidado, que está nas relações e no carinho com o ser humano. A preservação daquilo que é vivo, os aromas e os sabores são potencializados. Os valores são repassados e isso tem um significado na e da ação. De como nós fazemos, de como nós cuidamos do ambiente, como que nós respeitamos a vida, qual é o nosso conceito de vida. Se nós somos aquele profissional que pega o facão e sai abrindo picada, cortando tudo, ou uma árvore que está atrapalhando a fiação, por exemplo, a gente pega a motosserra e faz aquela poda drástica, deixa só o cotoco da árvore, ou aquela pessoa que, irritada com os cascudinhos da luz, vai e pisa nos cascudos, enfim. Qual a nossa educação ambiental, qual a nossa noção de vida, o respeito da vida, o respeito da alma, do espírito que está nas florestas, do espírito que está na água, que está nos animais, qual é a nossa noção disso? Por isso essa extensão rural ela é extremamente mais complexa, porque ela lida com as nossas cosmovisões, com as nossas noções do vivo e do vivido, do respeito à vida, que infelizmente no agronegócio nem todos têm, mas que, enfim, é uma transição importante que nós vamos vivenciar. Eu fico por aqui, muito obrigado pela
pela participação, né, que nós estamos fazendo esses testes no Ava Moodle. Muito obrigado por ter assistido. Se estiver baixo volume, por favor, aumentem aí. E seguimos para a próxima aula. Muito obrigado e um abração a todos. Welcome home, welcome home.